Hi girls, hi boys, eu sou a Giovana Chaves e esse é mais um vídeo do meu canal. E hoje temos novamente um quadro aqui de muito sucesso que vocês adoram. Só que hoje eu estou sem participantes, mas valeu mesmo, a conselheira amorosa que vocês respeitam. Hashtag Jimmy Socorre tá no ar. Vem comigo. E pra quem tá chegando agora, o Jimmy Socorre consiste onde vocês me mandam suas dúvidas relacionadas a amizades, crush, minha mãe, meu pai, minha tia, qualquer coisa, qualquer problema que vocês tiverem na vida de vocês, eu vou tentar ajudar. Então, simbora pro vídeo. Bom, gente, o primeiro conselhinho que eu vou dar é para Star Chaves e Ávila. Gi, há muito tempo eu gosto de um cara e, tipo, ele dá sinais que gosta de mim, mas ninguém avança para a próxima fase. O que eu faço? Você que tem que dar uma, né? Joga um charme, sei lá, avança você, entendeu? Se ele não toma atitude, você que tem que tomar. Agora as mulheres são o poder da sociedade, então eu acho que você tem que dar sinais, entendeu? Joga o cabelinho, faz charme, demonstra, toma a primeira atitude, porque às vezes ele é tímido, entendeu? Então é isso. Próxima pessoa é a Central Tendência. Eu tenho 13 anos, sou um menino, Vinícius, e sou muito seu fã. E pelo fato de eu ser seu fã, muitas pessoas praticam bullying comigo. Por favor, me ajuda a dar um fim nisso. Isso me faz muito mal. Então, Vinícius, eu acho que cada pessoa tem o direito de gostar de quem quiser. Então, se você gosta de mim, muito obrigada, primeiramente. E não liga pra opiniões das pessoas. Continua gostando de quem você acha que deve gostar e de quem você se identifica. Acho que você não tem que ligar pra opinião das pessoas. Eu te amo muito. Espero te conhecer um dia, ter a oportunidade de conversar com você sobre isso pessoalmente, né? Mas eu acho que você não deve ligar pra opiniões alheias e continuar fazendo o que você tem vontade. Se vão falar, deixa falar, entendeu? Se falam é porque incomoda e não liga. Próxima pessoa é a Bia.mylife. O que fazer quando sua amiga tá com raiva de você por besteira? Manda beijo. Bia. Não, seu nome não deve ser Bia, né? Enfim, ou Bia My Life. Eu acho que você tem que conversar com a sua amiga e perguntar, tipo, o que que tá acontecendo, minha flor, minha linda? Porque você tá brava comigo sem motivo, eu não te fiz nada. Ou, às vezes, ela deve ter algum motivo que você não percebeu, entendeu? Algum motivo não evidente. Então, às vezes, você fez alguma coisa sem querer e isso magoou ela e você nem percebeu, sabe? Então, o melhor a fazer é conversar com ela, explora a sua opinião e ver se vocês se entendem. Conversa sempre é melhor. Melhor solução dos problemas. Próxima pergunta é da Marta Lopes. Tô gostando de dois ao mesmo tempo. Marta, calma aí, já tá gostando de dois ao mesmo tempo? Não é impossível você gostar de duas pessoas ao mesmo tempo, porque quando você gosta só de uma, você só tem olhos pra uma pessoa, entendeu? Não tem como você gostar de duas pessoas ao mesmo tempo. Mas ok, um é meu namorado, aí você já ferrou tudo, né, minha amiga? Você namora e você tá apaixonada por dois, então termina esse namoro. E o outro é meu melhor amigo. Então acho que você tem que terminar seu namoro. Porque se você tá confusa, é porque esse namoro não anda bem, entendeu? Então faz o seguinte, conversa com seu namorado, pede um tempo pra você colocar as coisas na sua cabeça em ordem, entendeu? Faz o nidunité, vê qual você curte mais, porque gostar de dois é uma coisa meio assim, impossível, entendeu? Você com certeza gosta mais de um, e você só tem que parar pra pensar e analisar qual você gosta mais. Então, às vezes você ama seu namorado, só que tá dando aquela confundida nos sentimentos. Quando você vê seu amigo, você fala, será que eu quero algo a mais que amizade? Então você tem que rever seus conceitos, minha colega. Caipira da Chaves. Eu quero muito virar vegetariana, mas eu gosto de carne. Só não gosto de ter que tirar a vida de um animal pra comer. O que que eu faço? Eu acho que você tem que comer carne de soja, porque tem o mesmo gosto e você honra pela vida dos animais. Eu, particularmente, sou uma semi-vegetariana, porque eu digo isso, porque eu como peixe, entendeu? Mas eu não como carne vermelha nem frango, porque eu não curto, assim. E tenho dó dos animais, obviamente, mas um dia futuramente eu prefiro parar de comer peixe, assim, total. Mas come carne de soja, que é o mesmo gosto, confia. O próximo é da piranha underline tímida. Piranha tímida, todos somos piranhas tímidas, né? Eu tô gostando de um garoto e minhas amigas falaram pra ele. Agora ele fica abraçando meninas na minha frente, tipo, fazendo ciúminho. O que que eu faço? Nossa, esse é o tipo de menino infantil, né? Que ninguém gosta. Ah, ele é um idiota, né? Pra ele tá te fazendo ciúme sabendo que você gosta dele. Isso acontece, gato, isso acontece. É o que mais vai acontecer na sua vida, vai aparecer meninos infantis, né? Porque as meninas amadurecem muito mais rápido que os meninos. Meninos são idiotas, juro, não tem paciência. Eu acho que você não paga na mesma moeda, entendeu? Não fica, tipo, ai, vou fazer ciúme pra ele também. Abraçando os amigos.
amigos dele, tudo. A não ser que ele esteja extrapolando. Tudo bem, eu já paguei na mesma moeda. Porque, tipo, uma vez, vou contar essa história que aconteceu recentemente. O menino foi lá, tava com uma menina na minha frente, começou a fazer super ciúme na minha frente, como se eu me importasse. Deixa eu falar, entendeu? Se fala porque incomoda. Aí ele começou a fazer super ciúme na minha frente. E aí, tudo bem, tinha uma pessoa do meu lado, essa pessoa já curtia também. Aí não foi que eu quis fazer ciúme, mas aproveitei a situação. Ele não tava fazendo ciúme com uma menina, eu fiz ciúme com o menino, entendeu? Aí ficou. Só que foi horrível, porque não adiantou nada. Porque ficou só nesse jogo de provocações e no final continuou a mesma coisa, entendeu? Nada mudou. Então só foi um joguinho de provocações, ninguém tem coragem de falar que gosta, ficou só nisso. Então eu acho que você tem que, sei lá, desencanar ou conversar com ele. Tipo, você sabe que eu gosto de você, por que você tá fazendo um joguinho, entendeu? Joga real e é isso. Manda real, é a melhor coisa que você pode fazer. E eu acho que acabou, né? Acabou? Nossa, que triste. Eu queria muito mais dar conselhos assim. Gente, eu sou uma baita de uma conselheira, não é por nada não. E não se esqueçam de dar like, comentem, se inscrevam no canal. Eu sei que todo vídeo, todo mundo fala isso, mas é uma coisa clichê, mas que ajuda muito. Então é isso, um beijo pra todo mundo e tchau.